The Intermedia Project, a research project in the Department of Film, Theatre, and Television here in the University of Reading, a project funded by the aigrc and the FAPESP, uh, and uh, a lot of you, because uh, many of you have been during other sessions, uh, know that this uh, this uh, season has been about Brazilian films about music, and uh, to finish, to close the season, we have a very, very, very special film. Uh, called the Miracle of Santa Luzia, uh, that is a film that talks about the different traditions of the accordion all over Brazil. Uh, it's a film directed by Sergio Rosenblit, who is here with us today, uh, and where you will discover a wide range of accordion players from all over Brazil. For example, Luciano Maia, who is with here today as well. Both of them are coming from Brazil. For this session and uh, for a show that we will have at the Reading International Solidarity Center, The Risk, on Friday at 9 pm, where Luciano will play uh, some of his songs uh, for the Reading audiences. I think the best is uh, to start uh, now with the film. And then uh, after the film, we will have the chance to talk with Sergio and Luciano about, uh, about the film and about the accordion music in Brazil. I hope that you enjoy it and uh, yeah, enjoy the film uh, Now we have just uh, 20 minutes. Uh, unfortunately, we have just 20 minutes to talk with uh, sergio rosenblit and luciano maia about the film and about the tradition of the accordion in brazil. so uh, we think that the most interesting is to ask uh, you to, uh, to ask any question that you may have or anything that you are interested uh, about uh, this very, very, very uh, special film. Hi, thank you very much for this wonderful film. It, it was really, really inspired and emotional. I wanted to know which was the starting point of this uh, of this rotate of this film for you, uh, Sergio. and um, How was your journey? Because it seems to be like a very interesting journey in terms of, of of meeting this great musician. But there is a lot of culture to discover also through the film. So I, I wonder. to know how was yourself during during the whole process Bom, foram muitos anos, na verdade, que eu eu fiquei trabalhando Tem coisas, tem coisas que foram filmadas desde os anos desde 2000 até coisas que foram filmadas em 2007. He worked for a long time. Uh, there are some things that he filmed in 2000 and then other that he filmed in 2007 so along during ponto que quatro personagens haviam falecido quando o filme ficou pronto já. Four people had died when the film was finished. muito uh, com o Dominguinhos. O Dominguinhos, ele não avião. they traveled a lot because Dominguinhos never takes a plane ele só viaja de carro. He just drives e, to everywhere. e ele sempre dirigia o carro dele mesmo. E ele ele falava a gente que às vezes ele viajava três dias para tocar três horas. So he was driving himself and he said that sometimes he uh, drive three days to play just three hours. Então foi uma grande viagem pelo Brasil com ele. It was a big trip across Brazil with Dominguinhos e, e, e foi uma longa viagem para dentro de mim. And a long trip to that of himself, so himself para yeah. tentar entender é, a complexidade de um país tão grande como o Brasil e tão diverso. to understand the complexities and the and the variety of a country uh, like Brasil. E quando eu para mim é, é eu, eu pessoalmente sempre fico muito emocionado quando eu revejo o filme, não pelo filme em si, mas pelo quando eu fiz o filme, eu falava muito que o que eu mais queria é que as pessoas assistissem o filme e falassem como o Brasil é incrível. He feels very moved when he, see, uh, when he each time that he watches the film, not but the film itself, but because he Uh, when he was doing the film, what he wanted to do is that the audience think, "Whoa, Brazil is an amazing country." Eu acho que o filme consegue fazer isso. And uh, he thinks that the film uh, a achieves this goal. Existe um escritor brasileiro chamado Ariano Suassuna, muito importante. A... Um brasileiro muito importante, Luiz ariano Suassuna. E ele falava que existem dois Brasil's. Uh, uh, ele diz que existem dois Brasil's. Existe o Brasil oficial, existe o Brasil real. O Brasil oficial e o Brasil real. Este é um filme sobre o Brasil real. Este é um filme sobre o Brasil real. Então, por que você escolheu o acordeon para uh, representar? Brazil, yeah. when the stereotype is like more like carnival. So, um, and the, uh, uh, what motivated you to, to choose yeah. the accordion as a instrument to represent uh, the diversity of Brazil? represent It represents official. So, carnival represents the Brazil, the official Brazil, but not the real Brazil. Não há nenhuma relação entre as duas coisas. A segunda razão é porque eu, eu precisava é, de um personagem que justificasse esse, essa viagem pelo país. E o Dominguinhos tinha essa característica nele, porque ele é o maior sanfoneiro que já existiu e provavelmente que existirá no Brasil e, ao mesmo tempo, ele tinha essa característica que ele só viajava de carro. so he needed a character that could, uh, that could be used to do this trip across brazil. and Domingues was the perfect person because he uh, was the best accordion player. in fact, he is the best ac brazilian accordion player of all time. and uh, he used to travel all across brazil just with his track. a terceira razão is because a sanfona, ela é, a meu ver, o único instrument que... A música não se molda ao instrumento, o instrumento se molda à música. Ele é o único instrumento que ele muda completamente de personalidade quando ele vai ao encontro de uma determinada cultura. Ao contrário da viola, do violão, dos sopros, a sanfona ela muda de personalidade. There is a, a third reason that is that Uh, unlike, other, unlike other instruments, the accordion adapts itself to a particular music or a particular culture. Uh, unlike, for example, the guitar, that the guitar uh, changes the culture or the place where it is with its music. So the, the accordion adapts itself to different regions while the guitar has always the same sound. That is that you can find in one region or another. I have another question to to Luciano. Um, um, I know his work for a long time, long time not, but I know he plays with very famous musicians from where where we're from. Um, and the, uh, my family, I have my family. They they play as well um, um, accordion for a long time. And one of the guys appeared at Borghettiuma. My uh, uncle's uh, dad—he was one of the guys who first was his um, um, teacher. And um, what motivates you to to get into uh, playing the accordion? And uh, uh, what do you feel is going to be the future for the accordion? The uh, uh, accordion is an um instrument that's in my family. Yeah, the accordion is a instrument that is in his family. Meu pai toca acordeon, né? His father plays. E e é muito ligado a música regional, né? Ele ele é uma eh é uma figura que veio do campo também, rural, né? Eu não tive essa vivência. Uh, accordion is very linked to uh, with rural life. Uh, it, it's not his own experience because he was born in a in a small city, but it comes from rural life. Mas uh, no Brasil tem um amigo meu que uh, que fala que primeiro a gente escolhe o estilo, né? E depois a gente vai estudar, escolhe o estilo, escolhe o instrumento e depois vai vai estudar esse instrumento. Foi o meu caso. So that that people O Rio Grande do Sul tem as suas particularidades muito fortes. Uh, é um estado que consome muito a sua música, a sua cultura, né? até hoje, é, por vezes muito bairrista, como aparece no, no, no vídeo, né, uh, Rio Grande do Sul, é seu estado, é is a very particular Ele uh, It consumes a lot of regional and culture, uh, even sometimes with a kind of strong pride, as you may have seen here in the film. Mas ao mesmo tempo, é um movimento que que integra muito, então os CTGs, que são o Centro de Tradições Gaúchas, é, é um movimento que integra as famílias, né? Então, como meu pai tocava acordeon, minha mãe, eu tinha uma irmã pequena também, a gente acabou fazendo parte desses centros que justamente cultuam as coisas regionais, os costumes regionais, e uhum. pude conviver em família e desde pequeno tocar esse instrumento e desenvolver a minha arte lá dentro. CTG, Centro, Centro de, Tradições de Tradições Gaúchas. Gaúchas. Uh, so it's an instrument that also uh, uh, brings people together and integrates. And uh, there, are there are some centers there called Centros de Tradições Gaúchas, which is Gaúcho Tradition Center, uh, where he and his family used to go. He has a younger sister and all the family used to go there. Acho que foram essas <laughs> that me e hoje eu desenvolvo esse caminho uh, de levar a minha cultura também do Rio Grande do Sul, do Sul do Brasil, né, não só do Rio Grande do Sul, uh, mas tentando integrar coisas mais contemporâneas que eu gosto também, o jazz, a improvisação, a harmonia, outros tipos de elementos que também conversam com a, com a cultura universal. Então, essas eram as suas razões, e agora ele continua, ele continua tocando essa música tradicional. But he also mixes it with more contemporary styles, uh, such as jazz and improvisation as well. I have a question, if I may, <laughs> <laughs> uh, for Luciano. I think many people in the audience are curious about the drink that you're having there. And talking about your culture, perhaps you could explain to them the uh, the role that this drink plays in the culture where you come from. Cultura, né? uh, se chama chimarrão. Uh, it is called chimarrão. É, o, é uma bebida que não se vende no Rio Grande do Sul. É, então essa é uma grande particularidade dessa bebida que não se vende. Isso, tu não vai comprar. Eu quero um mate ou um chimarrão. Não, tu não, isso não se vende. It's a traditional, drink from a Rio, Grande, uh, Rio Grande do Sul, but it isn't, it isn't sell, it isn't sold there. So you cannot go to a shop and buy it. Mas ele é na realidade é um chá, né? é uma, se chama erva mate. It's a tea called erva mate, So mate herb, leaves, leaves. Mat mati leaves. É, é uma folha, né? Seca, depois moída. Uh, it's a dry leaf that is, uh, afterwards e ela é um costume indígena uh, it's an indigenous tradition. e mas no Rio Grande do sul e no sul do Brasil principalmente é, essa erva tem muita cafeína It has a lot of this, this leaf. então é, ela serve para os trabalhadores rurais principalmente que foi onde acho que como a gente chama se fixou esse costume, ela tem o, o fator de de de, de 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 como o café, né, de acordar mm -hmm. a gente. Yeah, so it it uh, it's used like coffee uh, to to keep awake and it was very used uh, by rural workers in in Rio Grande do Sul. Então geralmente é tomado bem cedo da manhã, cinco horas, cinco e meia da manhã. Mm -hmm. They drink it very early in the morning, 5 a.m. E no fim da tarde, quando se terminava então de manhã para acordar para trabalhar e no fim da tarde quando chegava em casa para relaxar horário de final de tarde. And then to relax in the evening just after work. Se toma com água é uma água morna, não é água fervida, né? É água quente, mm -hmm. morna, não fervida. So it's water, wo, it's warm water, but not boiled. Look one. one. Mm -hmm. Look one. Uh, sorry. Hoje, na verdade, os <laughs> gaúchos <laughs> tomam o dia inteiro isso. Well, gaúchos drink this the whole day. No meu no meu caso, no meu caso, eu não tomo muito café, mas eu tomo mate, o chimarrão o dia inteiro. He doesn't drink coffee, but he drinks this the whole day. I think, oh, uh, we have time for just one more question. I, do, do you want to? <laughs> no. This Short one. No, no. Um, Why the title? Why the miracle of Santa Lucia? Because. Uh, Porque o Luiz Gonzaga, que é o, é o personagem que paira sobre o filme, nasceu no dia de Santa Luzia yeah. e por isso que ele chama Luiz. Because Luiz Gonzaga, who is the name that hovers the whole film, uh, was born in the Santa Luzia day, and, uh, and they, this is the reason why he was named Luiz. Eu costumo dizer que o Luiz Gonzaga foi o grande milagre que aconteceu. Luiz Gonzaga was the miracle in it. no there are yeah. uh, santa lucia santa lucia m but i don't know why they translated they conflated two saints in the english translation but that's fine Okay. Good night. First of all, Albert, uh, congratulations again for this this job. And uh, my question is for the musician, and uh, it's about: uh, Do you think this accordion is the? Uh, Does it have a place in the future? Like uh, you can improve this in the future, from uh, about the future of the accordion. The accordion, in like instrument, and uh, Albert my question is for albert. now i have, okay, i can do two questions. Yeah. and uh, do you think this movie you choose now is very similar from uh, the other one about Elsa, uh in the respect uh the um, religions party or uh, uh, what speak about the society from brazil? and for finish, just for the singer. Yeah. Em que me espalho. <laughs> uh, O acordeão tem um futuro muito rico no Brasil. And the accordion has a very rich future uh, in Brazil. É, un, é realmente um instrumento muito popular uh, no Brasil todo. Very popular indeed in the whole Brazil. Como uh, parabenizo o Sérgio, aqui, eu acho genial esse filme, porque realmente é um retrato do Brasil real mesmo. Congratulations to Sergio because this film is really a portrait of the real Brazil. Mas a gente tem grandes figuras, né, que estão praticamente todas aqui representadas. Most of all the big names are here. Sivuca, Oswaldinho do Acordeon, Mário Zan, Toninho Ferraguti, e o acordeão está em pleno desenvolvimento lá no Brasil, uh, hoje em dia com principalmente acho que isso é geral né de, a coisa da internet do streaming do, do acesso à informação também está mais fácil eu vejo que as que as culturas regionais como é o meu caso estão se desenvolvendo também para levar isso para o resto do mundo não só ficar de uma maneira tradicional mm -hmm. <laughs> sou interne in, internet internet uh, streaming and all this is contributing to the development of the accordion traditions in Brazil and it's uh, contributing as well To make it more international and to broadcast it, uh, beyond the Brazilian borders. Para citar alguns da nova, de uma nova geração, o o mestrinho, é, que é o, que é um dos discípulos do Dominguinhos. A uh, uh, one from the new generation is Mestrinho, a disciple of Dominguinhos. Bebê Kramer, que é um gaúcho também que hoje mora no Rio. Bebê Kramer, a gaúcho that lives in Rio. Tem um outro amigo chamado Chico Chagas que também morou aqui em Londres, estudou na Royal Academia de, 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 de música, Real Academia de música, né? Chico Chagas, que li, uh, lived here in London and studied in the Royal Music Academy, the Royal Academy of Music. Então, o futuro é, acredito que seja muito, muito bom para para o instrumento e para a música brasileira. So there na is verdade, future indeed. Na verdade, a sanfona hoje. Está muito melhor do que na época que foi feito o filme. So the accordion is much better today than when the film was made, which is 10 years ago. E existem o próprio Luciano Borghetti e no Nordeste também existem vários projetos, inclusive de inserção das crianças no mundo da sanfona. So uh, Luciano Renato Borghetti and in the Northeast as well, there are different projects to introduce uh the accordion into uh, the the children the young children that want to play. E yeah, a sanfona pequena, aquela de oito baixos, ela no nordeste, que foi sempre a principal sanfona, ela estava praticamente desaparecida. The small the small accordion the sanfona de oito baixos uh, from the northeast was almost um, um, disappeared had almost disappeared from there e há um projeto enorme hoje lá e está surgindo, estão surgindo muitos novos meninos que estão tocando esse instrumento. Há um grande movimento lá e muitos novos meninos estão começando a, a are, are, uh, are tocar. um complemento aqui. O, eu acredito que o, pro, o, que o milagre de Santa Luzia seja um, um, um projeto, um fator muito importante dentro dessa, desse novo momento. Uh, da, do acordeon brasileiro, porque a gente pode se conhecer, né, de ponta a ponta, a gente pode se ouvir, ouvir as particularidades, enxergar as imagens. É. So the film was very good for this all over knew about, about the Então existe hoje uma consciência de que a gente tem que preparar uma nova geração tanto da gaita ponto quanto do acordeão piano eu também estou desenvolvendo um projeto infantil para crianças. So there is a strong consciousness that is is necessary to develop and to educate a new generation and himself is working ab uh, about designing really idealizing an uh, an accordion for kids trabalhando numa construção de público né mas que também não se percam as características regionais embora hoje como tudo tá globalizado, mas que a gente não perca, enfim, a identidade, a raiz de cada um. So to create, uh, uh, yeah, to consolidate the and keep the traditions, but at the same time uh, uh, to work for the new generations with new, new styles. I will uh, I will answer very briefly uh, to the question you asked. Uh, I think that obviously the, the kind of Brazil that is depicted in the film about Elsa Suarez and the kind of Brazil that is depicted here is really different. And uh, Brazil, uh, Elsa Soares, is more the Brazil of Rio de Janeiro and an urban Brazil, especially, while this is the rural Brazil. One of the reasons to choose this film is because uh, to, to close the season, is because this, this film talks about the rural Brazil, which is absolutely absent from all the other films in the season. And I thought it was really important to, to include it. Now we have time for a last question. Uh, because really we have, we have to leave the, the, the building afterwards. So uh, the one who wants to do the last question of the season, <laughs> which is a big responsibility, can do the question now. Nobody is brave enough. Lucy is brave. There is one. Yes. He's going to sing. Um, just a, a, a silly question: Are all the accordions Italian, or are some made in Brazil? They all seem to have Italian names. <laughs> Hoje posso responder? Na, é, na verdade é assim. Os, é, existem existe um instrumento mais importante no Brasil antigamente que era o Todeschi. É uh, o mais, uh, the most important in Brazil in the old days Gaúcho, was Todeschi. Que era uma fábrica do que virou um, uma fábrica de móveis. And it became a company of furniture, a factory of furniture. O, o, o acordeon, ele tomou pelo menos o acordeão piano tomou o formato que ele tem hoje em dia é, pelas mãos de um italiano chamado Settimio Soprani. The, the piano accordion was shaped by an Italian called uh, Settimio, Settimio Soprani. Settimio Soprani. E eles então já faz um bom tempo são os grandes fabricantes de acordeon. né? S uh, eles têm uma realmente uma, uma maneira de, de, de

Então começaram a montar alguns instrumentos nessa cidade. Então o Rio Grande do Sul se tornou. E o Rio Grande do Sul e o Brasil se tornou um polo de construções de acordeon. A gente teve a década de 50, 40. Teve grandes fábricas, acredito que umas 40 fábricas de acordeões no Brasil. Então, isso criou um of movimento de fabricação de acordeões no Sul. Uh, e, nos 1940s 1950s, havia 40 fábricas, 40 fábricas de produção de acordeões lá. Até uns 5 anos atrás, todas estavam fechadas. Fecharam todas as fábricas, faliram. foram uh, fechadas. Uh, oh, sorry, yeah. up, to, up to five years ago, uh, they were all closed. Uh, hoje em dia tem duas em now two are Se working. Abriu agora. Mas os acordeões, talvez, os melhores acordeões hoje fabricados são rússia, itália, rússia e itália. now the best accordions are made in russia and uh, italy. so, well, we have to finish here. Uh, thank you very much. thank you very much, uh, sergio, uh, luciano, lucia for the for translation. thank you very much uh, to the whole team of the reading film theater with uh, that uh, during these 10 weeks have been absolutely helpful. and most of them are volunteers. it's amazing how uh, this theater works uh, very good with them. Uh, thank you very much. The projectionists, especially Andy, who has been here for nine of the ten weeks. Uh, thank you very much, G and Rogers, for filming this uh, screening. Thank you very much uh, for, uh, to all the people of the Intermedia project and the people and the, and the uh, Department of Film, Theatre and Television in the, here in the University of Reading and uh, thank you very much uh, to you all to have been in this in this uh, very special uh, session and in, and in this very special season here in Reading uh well and uh, i hope to see you see sí. i hope to see you uh, on friday uh, at risk at 9 p.m. we will have luciano maya playing uh, the accordion i think it will be a very unique Thing here in Reading and in the UK overall, so I really encourage you to come. And obviously, as every week, we will have on Saturday at 8 p.m. Ife Tolentino and Steve Pierce playing Brazilian music in the Brazilian restaurant Pau Brazil, which has been an amazing uh, partner in this uh, in this amazing um, in this uh, during the the whole season. So thank you very much. Uh, Você so uh, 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 só queria dizer que uh, uh, o forró, né, tem, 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 uma, tem uma ligação com, com, com aqui com a Inglaterra, né, com o Reino Unido. Yeah, this, is, this, is, this, will be, this is the final the final moment to close the, the session. This is the final anecdote, the final quote which is a very close relationship between the forró that you saw in the beginning and English culture for all Because the name for all the way the english é, quando os ingleses foram construir lá a, a ferrovia não sei bem onde no nordeste mas no, e aí tinha um, enfim uma noite em que todos poderiam fazer parte aí eles colocavam uma placa na rua que dizia for all when, é, eu, eu when the english when english people went to the brazilian northeast to build The, the, the railway uh, one day in maranhão one day there was the party for all and that was the forró so the original foro is forró and a okay. influência britânica na música brasileira e havia ali um sujeito que trabalhava na ferrovia chamado sir Ney. a guy who used to work in the railway uh, in the building of it was called Sarney. E Sarney. José Sarney and his son became a president of Brazil in 1980s 90s if i'm not wrong called Jose Sarney okay thank you very much and good night